as coisas, catando coisas grandes do chão. E aí mostrei pra vocês que estava vazio, sem nada, e apertei o play e ela saiu. Tem a opção do aplicativo onde posso comandar ela todinha pelo aplicativo, programações, ela faz mapeamento. Enquanto ela aspira, eu posso assistir uma televisão, ficar sentada descansando. E assim ela vai, aspirando toda a minha casa. Ela parou para carregar, depois ela retornou automaticamente. E segue ela aí, dando aquele capricho, aquela moral. Gente, esse aspirador robô é bom demais. Aí ela já estava retornando, ela volta sozinha pra casinha pra se recarregar. E olha quanto de sujeira que ela tirou, gente. Pasme.